Help Autoelétrica e Mecânica aí, pessoal. Estamos com o Celta aqui. O Celta não é do nosso amigo Matheus, mas ele conhece. Fala aí, Matheus. Bom, vamos lá. Balança aí a folga da roda aí, Gão, da 85. 85 na base, ó. Tá, não é pra virar não, caramba. Balança a roda. Vai lá, devagarinho. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Ela tem uma folga, eu vou mostrar pra vocês onde é a folga. Balança aí, de leve. Girando, girando pro lado. Girando, girando pro outro. Olha. De novo. De novo. Ó. Girando, girando, girando pro lado. Girando, girando, girando pro outro. Beleza. Ó o barulho, ó. Ó o barulho. Imagine isso em alta velocidade. Beleza? Vrum, vrum na estrada. Esse carro aqui a gente já trocou os morcegão, tá? O cliente informou que ainda estava fazendo barulho. E o barulho tem a sua origem principal aqui em cima, tá? Os morcegos